O Meio Ambiente por Inteiro, que começa agora, traz como tema a energia produzida por uma usina hidrelétrica. Você sabe como é o processo de transformação dessa energia até ela chegar na sua casa? O programa mostra ainda os impactos ambientais dessas usinas e o que tem nas leis brasileiras a respeito desse assunto. Da água é capaz de gerar energia elétrica e o processo ocorre numa usina. Tudo começa com a energia que existe na correnteza dos rios. Confira na nossa reportagem. O Meio Ambiente por Inteiro foi conhecer a barragem do Paranoá, localizada no Distrito Federal. Ela foi construída em 1959. Essa água que chega à represa vem de um dos cartões postais de Brasília, o Lago Paranoá. A água usada para o lazer é a mesma transformada em energia. Tudo começa na tomada d'água, é onde é feita a captação. Em uma usina hidrelétrica, cada detalhe precisa ser pensado para o sistema funcionar. A barragem, por exemplo, tem que ser construída em um ponto mais alto. Isso faz com que haja mais força para gerar energia. O que é captado vai para um tubo chamado de conduto, que vai levar até a casa de máquinas, onde ficam as turbinas. A próxima etapa é uma das mais importantes. É a hora em que a água gira um rotor. Imagine como se fosse um ventilador. Esse equipamento está acoplado a um gerador que transforma a energia mecânica em elétrica. E depois segue para a concessionária, que abastece parte da cidade. O cálculo dessas alturas, o quanto de água você deixa entrar na turbina, tudo isso tem que ser calculado com precisão. Porque um pouco a mais, um pouco a menos, é menos energia que você está gerando. Esse é um exemplo de uma pequena central hidrelétrica que abastece hoje menos de 2% da população do Distrito Federal. Essa usina, ela seria suficiente para atender a demanda de uma pequena cidade de até 100 mil habitantes. Apesar da geração de energia ser pequena, o passo a passo é o mesmo das grandes usinas hidrelétricas. Uma usina hidrelétrica envolve pessoal de mecânica para cuidar das máquinas, pessoal de elétrica para cuidar das conexões elétricas, dos cabos, dos transformadores de energia, da parte de proteção que a gente tem. A proteção é o seguinte, quando falha um equipamento ou causa um curto-circuito, aí a proteção atua para proteger o equipamento e para, se for o caso, desligar a máquina ou desligar a rede. O funcionamento é monitorado 24 horas por dia. Em períodos de chuva, o reservatório enche e aí é necessário ficar atento. É o momento de abrir as comportas. Todo cuidado é pouco. O Brasil tem um excelente potencial hídrico e é no nosso país que está uma das maiores hidrelétricas do mundo em geração de energia. A Itaipu Binacional, ela tem uma capacidade de 12.600 megawatts. A energia elétrica está presente em mais de 90% das residências do país. Praticamente toda energia é produzida nas hidrelétricas. O Brasil é considerado o terceiro maior potencial hidráulico do mundo, mas ainda compra energia de fora para atender toda a demanda. É o caso da usina de Itaipu, a maior hidrelétrica das Américas e a segunda do mundo. Podemos dizer que ela é metade brasileira, metade paraguaia. Isso porque ela fica na divisa entre os dois países. Só que o Paraguai não consome os 50% que são produzidos por eles e vende o que sobra para o Brasil. A segunda maior usina que nós temos fica no Pará. Estamos falando de Belo Monte, que vai abastecer a região norte do país. Ela ainda está em fase de construção, mas a expectativa de capacidade de fornecimento é de cerca de 25 milhões de pessoas. E o custo estimado é de 25 bilhões de reais. Especialistas explicam que as construções das primeiras barragens começaram no final do século XIX. Justamente nos Estados Unidos, né, já houve então em pequenas indústrias, pequenas cidades que começaram
a aproveitar, fazer uma transformação direta da força da água em energia elétrica. No Brasil, essa também se deu a primeira assim, utilização maior da hidroeletricidade, né? Se deu no fim do século XIX também, em Juiz de Fora, primeira usina hidrelétrica do Brasil, ela foi feita lá no Rio Paraibunas, né, na bacia do Paraíba do Sul. Foi um industrial lá da região de Juiz de Fora que quis, tinha uma fábrica de tecidos, quis utilizar a força dos rios e também aproveitou para usar uma parte da energia para iluminação pública. O especialista também faz um alerta. Ao mesmo tempo em que as usinas são fundamentais para gerar a energia elétrica, a construção das barragens causa vários impactos à natureza. Toda obra que mexe com a natureza, e na verdade é um aproveitamento de uma força da natureza, existem impactos ambientais. Eles são muitas vezes uma característica da produção de energia elétrica, né? É que esses impactos são muito concentrados no local da usina. E os benefícios, muitas vezes, eles são externos, porque eles são exportados para cidades, para regiões, né? Então, de fato, existem impactos importantes, mas existem também projetos e alternativas que são menos impactantes. Então, é possível, de certa maneira, se nós formos comparar a produção de energia hidrelétrica com outras formas de energia, dependendo, ela pode ser uma forma menos impactante do que outras, sobretudo porque o combustível, no caso, é renovável, é água, né? Que segue o ciclo hidrológico. Então, enquanto que outras formas de energia, como por exemplo utiliza petróleo, utiliza combustível fóssil, né? Provoca emissão de gases de efeito estufa. Então, às vezes, a opção que se tem entre uma produção de energia elétrica por uma barragem ou por outra forma, a hidrelétrica ela costuma ter às vezes menos impacto. E no próximo bloco, uma entrevista com Felipe Bianchini de Oliveira. Ele é advogado ambientalista e membro da Comissão de Direito Ambiental da OAB do Distrito Federal. Até já! Estamos de volta e o Meio Ambiente por Inteiro desta semana recebe Felipe Bianchini de Oliveira. Ele é advogado ambientalista e membro da Comissão de Direito Ambiental da Ordem dos Advogados do Brasil no Distrito Federal. Doutor Felipe, seja bem-vindo ao nosso Meio Ambiente por Inteiro. Um prazer te receber aqui. Obrigado, é um prazer estar aqui. Antes de mais nada, vamos falar um pouco então sobre os impactos ambientais dessas hidrelétricas, que é muito importante a gente colocar necessidade versus meio ambiente. Então, para a gente conhecer um pouquinho o cenário neste sentido, quais são os principais impactos ambientais causados por uma hidrelétrica, doutor? A construção de uma hidrelétrica, ela demanda uma desapropriação de uma área muito grande, onde vai ser feito o reservatório dessa represa. Então, é uma extensão que poderia conter plantas, que poderia conter animais silvestres, que poderia ser usado para plantio de árvores, plantio de agricultura, extração mineral. E a partir do momento que se alaga essa região, a gente não pode mais tirar todo o potencial daquela terra. Então, disso aí já geram diversos impactos ambientais que a legislação brasileira, e aqui quando eu falo legislação, eu falo desde a Constituição até as portarias dos administrativos dos órgãos que regulam a questão, eles têm que estar atentos a isso. Uhum. Tem que se prevalecer para construir uma hidrelétrica, tem que se prevalecer a necessidade, sem, contudo, destruir o meio ambiente. Uhum. Não é porque nós precisamos de energia elétrica que nós devemos simplesmente alagar qualquer região, fazer uma hidrelétrica em qualquer local, porque não é assim que funciona. São bens jurídicos diferentes que são tutelados pela Constituição e pela legislação infraconstitucional, e esses bens eles devem coexistir da melhor maneira possível. Dentre os impactos, os principais impactos que a gente pode levantar é o deslocamento das pessoas que moram naquela região, o deslocamento da fauna, da flora, o impacto socioeconômico que isso vai afetar na região, o impacto socioambiental, como é que aquela comunidade trabalhava naquela área, como é que ela explorava aquela região. Então, a gente não pode pensar
quando se fala em impacto ambiental, a gente não pode pensar pura e simplesmente no desmate, como é comumente pensado. Uhum. São vários os aspectos que a gente tem que estudar para analisar a viabilidade, antes de tudo, a viabilidade de execução de um projeto de uma hidrelétrica. O Brasil hoje, como um país altamente consumidor da energia elétrica produzida pela hidrelétrica, como é que fica essa análise desse parâmetro, doutor, de necessidade versus meio ambiente? Perfeitamente, Carolina. A Constituição Federal, da própria maneira em que ela é escrita, do que ela é redigida, ela traz a importância de diversos segmentos jurídicos, de diversos institutos jurídicos que devem ser atendidos. Entre eles, nós temos a vida, a liberdade, o direito à propriedade, o direito ao meio ambiente, o direito ao desenvolvimento social. Então, a Constituição, ela estabelece diretrizes para a proteção de todos esses elementos. Uhum. Cabe a nós como sociedade, e aqui eu incluo o poder público quanto a iniciativa privada, a fazer essa mensuração. Para que se chegue a um equilíbrio. Perfeito. O que a gente tem que buscar sempre é o equilíbrio, é o chamado desenvolvimento sustentável. Uhum. É muito perigoso qualquer tipo de extremismo. Seja o extremismo pró-ambientalismo, seja o extremismo pró-econômico, ou no aspecto financeiro, no aspecto energético. Uhum. Qualquer um desses está errado. A gente tem que achar um meio termo que consiga coexistir esses dois elementos. Uhum. É utopia a gente imaginar que a gente vai construir uma hidrelétrica com zero impacto ambiental. Isso é utopia, isso não existe, isso é impossível. A nossa própria existência na Terra... A existência de alguma atividade de exploração naquele local já está mudando o meio ambiente. A questão é fazer isso naturalmente, né? Naturalmente. Só desistir de haver aquilo, determinada atividade. Exatamente. Ali. A questão é a gente saber como fazer aquilo de maneira a produzir o menor impacto possível, ou anulá-lo, ou então, em último caso, compensá-lo na natureza. E é isso que seria a minha próxima pergunta. Quais são as formas, doutor, de compensação ou mitigação desses impactos causados pelas hidrelétricas? A partir do momento que a gente tem um estudo de impacto ambiental, o próprio estudo, ele indica as maneiras com que a gente pode diminuir o prejuízo ao meio ambiente, anular o prejuízo no meio ambiente ou então fazer a compensação. Uhum. Nisso são criados programas. Dentro do estudo, fazem programas. Por exemplo, se o estudo concluir que tem uma espécie ameaçada ali na região e que ela dificilmente resistirá àquela obra, uhum, àquela inundação. Uhum. Então, tem que ser feito um programa para retirar aquela espécie, colocá-la em um novo lugar, acompanhar o desenvolvimento dela. Tudo isso está envolvendo. Esse é um exemplo. Isso é feito são do ponto de vista... de possibilidades. Milhares. Inclusive, o estudo de impacto ambiental, ele fala isso e as pessoas têm acesso a esse estudo de impacto ambiental. Se os telespectadores procurar na internet o relatório de impacto ambiental que decorre desse estudo, esses programas constam lá. Então, até faço um convite para quem quiser ir buscar quais são os programas que, por exemplo, foram aplicados na usina de Itaipu. Lá são dezenas, arrisco dizer que são centenas de programas de mitigação e compensação. Perfeito, não é isso? Perfeito. Uhum. Tanto ambiental, que envolve fauna e flora, quanto socioeconômico. Uhum. Como é que pode ajudar aquela sociedade, aquela comunidade ali a não perceber da melhor maneira possível os efeitos da construção daquela hidrelétrica. Doutor, e quais os requisitos para o alagamento de determinadas áreas? Que áreas podem ser alagadas? Por exemplo, uma APP, área de preservação permanente, pode ser alagada? E área pública e privada, ambas podem também? Como é que funcionam esses requisitos, essas questões? Essa é uma questão eminentemente jurídica, né? Antes de mais nada, porque da mesma forma que a Constituição, ela preza pelo desenvolvimento social, ela preza pela proteção do meio ambiente, ela também preza pela propriedade, né? Ela preza
pela instituição de patrimônio do poder público, por exemplo. Então, é feito uma análise da área que vai ser afetada, e aqui é importante lembrar, mais uma vez, não se fala só da hidrelétrica, não se fala da usina, não se fala só da casa de força. É toda uma barragem que é feita, que deve ser alagada para a construção, para que alimente aquela hidrelétrica. Na questão do patrimônio público, é um pouco mais fácil, porque o patrimônio público, o poder público decide o que fazer com o seu patrimônio. Então, se ele decidir que ali vale a pena ele abrir mão, e aqui eu faço um abrir mão de maneira, ressalto que é uma maneira bem coloquial de se colocar as coisas, as questões jurídicas envolvidas são muito complexas nisso aí, mas ele faz essa análise e ele acha que ele pode usar aquela terra, sim, para a criação de uma bacia para exploração de recursos hídricos, sem problema nenhum. A questão maior que gera um custo muito grande para abrir uma bacia dessa é a questão das propriedades particulares. As propriedades particulares, elas podem envolve ser... Envolve desapropriação, com certeza. Exatamente, exatamente. As propriedades particulares vão ser desapropriadas e aí que está a questão. Como é que elas vão ser desapropriadas? Qual é o valor dessa indenização? Porque aquele senhor que é dono daquela terra lá faz muito tempo, está na família dele de gerações, por que ele simplesmente vai ser desapropriado? Simplesmente o Estado paga o valor que ele entende correto e ele que saia da terra, aí começam daí os impactos socioambientais que vêm. A própria sociedade, ela tem que ficar amparada nesse sentido. Entendi. Então, a partir do momento... E nisso a justiça resolveria. Exatamente, exatamente. E nesses casos com particulares, aí o particular procura o judiciário e a maior discussão, que é o que lota o judiciário nessa área, é justamente do valor da indenização. O poder público, ele pode desapropriar uma área privada, desde que que haja elementos que justifiquem que o interesse público é maior do que o interesse da propriedade. Depois de feito o estudo de impacto ambiental também. Isso sempre, tudo, né? Isso tudo depois de feito o estudo de impacto ambiental. A área pública também passa pelo estudo de impacto ambiental. Também. Não basta só o governo falar, não, pode alagar, que não tem problema. Muito precisa, pelo contrário, né? Muito pelo contrário. É importante que, como não é uma mera burocracia o estudo de impacto ambiental, ele começa, o seu acompanhamento no projeto, ele começa desde o início até a execução final da hidrelétrica, depois dela estar construída. Então, a questão que a gente tem que sempre levar em consideração é que meio ambiente é de todos. É uma máxima que já todo mundo conhece, mas isso é verdade. O meio ambiente é de todos. E, por isso, uma das etapas do estudo de impacto ambiental, inclusive, é abrir uma audiência pública para que qualquer cidadão, e principalmente o Ministério Público, que representa o cidadão, ele possa levantar a mão e falar, opa, esse estudo aqui, ele não está prevendo, por exemplo, que essa obra vai ter um impacto no mercado pesqueiro da região. Ora, era um rio pequeno com determinadas espécies de peixe. Mas agora muita vai gente virar... tirava dali sua subsistência. Exatamente. Entendi. Então, aí a população pode levantar a mão e dizer, olha aqui, ó, vamos prestar atenção nessa questão do pescado que não foi levado em consideração do estudo. Então, o estudo é refeito nesse sentido para contemplar o maior número de situações possíveis e não impactar o local de maneira muito gravosa. É um sistema muito complexo, né? Que abrange N questões que devem ser devidamente amarradas para que se realmente haja o menor impacto possível. Muito, né? Complexo, é. Muito complexo. E aqui a gente está dando ênfase sempre ao impacto, ao estudo de impacto ambiental. É. Paralelamente a tudo isso, tem a viabilidade social, financeira, a social. De fato, construir uma hidrelétrica não é uma coisa simples, não. É. Bom, doutor, eu gostaria que o senhor me falasse um pouquinho sobre a Lei de Recursos Hídricos. Como ela está diretamente ligada à construção de hidrelétricas?
A lei de recursos hídricos, ela já começa a trazer questões mais pontuais que a Constituição não pôde tratar. Uhum. Então, ela trata quais áreas, não é qualquer água que pode ser usada, não é qualquer rio, não é qualquer nascente que pode ser usado. Uhum. Até porque se a gente colocar uma hidrelétrica em qualquer rio, em qualquer riacho, certamente essa nascente ela vai secar. Uhum. Certamente não vai ter o apoio, o aporte técnico, e aí eu falo de engenheiros florestais, engenheiros agrônomos, em volta dessa nascente, em volta desse riacho, para dar suporte ao desenvolvimento desse, uhum, desse micro ecossistema que ali se forma. Então, a lei de recursos hídricos é uma lei técnica que é muito analisada no âmbito da ANEEL, que é a Agência Nacional de Energia, uhum, Elétrica, que tenta regular a proteção de todas as águas brasileiras. Perfeito. Doutor, muito obrigada pela explanação aqui. Foi de uma valia incrível para todos nós e para quem nos assistiu também, eu tenho certeza. Volte sempre, a casa é sua. Obrigada mesmo. Eu agradeço e parabéns pelo programa. Obrigada, espero que vocês tenham gostado também de toda a explicação aqui sobre hidrelétricas. E o Meio Ambiente por Inteiro fica por aqui. Você pode rever este e outros programas no nosso site. É só acessar o tvjustiça.jus.br. Sugira também um tema para a gente, é só mandar um e-mail para meioambientepurinteiro@stf.jus.br. Semana que vem a gente se vê de novo. Até lá, tchau!